Olá, queridos, a paz de Cristo a todos. Que bom que nós estamos aqui para mais uma pré-aula da nossa Escola Bíblica Dominical. Que bom que Cristo, nosso Senhor e Salvador, Jesus, Ele tem nos concedido mais esta oportunidade para estarmos aqui passando para você, querido aluno, professor, superintendente, todos aqueles que amam estudar a Palavra de Deus, mais alguns comentários das nossas escolas bíblicas. Para você que não me conhece, sou obreiro, professor de Escola Bíblica Dominical Márcio, e nós publicamos aqui neste canal uma série de estudos bíblicos para a edificação do povo de Deus. Portanto, já convido a você que não é inscrito, se inscreva, curta, compartilhe, que eu tenho certeza que este canal será um canal de bênção para você. Nesta oportunidade, nós publicaremos aqui a lição número 4 da classe de juvenis, que tem como tema Amós, Política e Justiça Social no Mundo Bíblico. A leitura oficial dessa lição está em Jeremias, capítulo 17, versículo 10, que diz: Eu, o Senhor, esquadrilho o coração, eu provo os pensamentos, e isso para dar a cada um segundo os seus caminhos e segundo o fruto das suas ações. O Senhor, Ele conhece o nosso ser, o Senhor, Ele conhece o nosso coração, Ele conhece o nosso íntimo, Ele conhece as nossas intenções, e Ele esquadrilha, Ele sonda, Ele sabe de todas as coisas. Portanto, já mediante essa leitura oficial, a primeira leitura que nós fazemos aqui da Palavra de Deus, nós temos que entender isso. Nos tempos do profeta Amós, o Senhor conhecia a nação de Israel. Ele sabia o que estava passando em seus corações, no seu interior. Então Deus levanta o profeta Amós para poder advertir e combater os pecados na nação. Quais são esses pecados, irmão Márcio? Nós veremos aqui nos tópicos subsequentes da nossa lição, tá bom? A leitura bíblica em classe está em Amós, capítulo 6, versículo 1 até o versículo 7. Eu convido os irmãos, professores, a fazer essa leitura completa aí com seus alunos, para que eles possam entender melhor os tópicos que serão abordados na lição. O primeiro tópico da lição diz, o contexto histórico. O reinado de Jeroboão II foi marcado por grande prosperidade e paz. Mas apesar do tempo florescente, a nação de Israel estava doente. Havia uma imensa opressão dos ricos sobre os pobres. A injustiça social predominava. Então isto é um dos pontos que nós vemos aqui, o porquê o profeta Amós foi levantado por Deus. Havia então dentro da nação de Israel uma grande injustiça social. A prosperidade e paz estava dentro da nação. As pessoas estavam prosperando, algumas pessoas estavam prosperando. E essas pessoas, essas famílias, essa dinastia, este reinado que estava sendo próspero, estava oprimindo os mais pobres e necessitados. Estavam aí tratando aquelas pessoas de menos poder aquisitivo como se não fosse nada. E Deus não faz acepção de pessoas. Deus, Ele se levanta a favor do necessitado para defendê-los, para fazer justiça. Deus é um Deus de justiça. Ele não compactua com a injustiça. E isto era um dos pontos a qual o profeta Amós foi levantado dentro da nação de Israel. Os juízes recebiam suborno. Isto era um dos pontos, mais outro ponto, sobre a corrupção que estava dentro da nação de Israel. Os juízes recebiam suborno para condenarem os pobres à escravidão. O motivo? Os pobres não conseguiam saldar suas dívidas com credores incompassíveis e odiosamente mais ricos. Os homens prostituíam-se junto aos altares pagãos, corrompiam os nazireus, dando-lhe bebidas fortes, e compravam os profetas para proclamarem apenas os interesses do reino humano. Então, por aqui, por essa leitura, nós vemos já, meus queridos alunos, professores, que estes pontos são pontos abomináveis aos olhos do Senhor. Eles estavam, então, comprando os mais ricos, comprando os sacerdotes, comprando os juízes, para que esses juízes e sacerdotes fizessem de acordo com a sua vontade. As pessoas, os mais ricos, não estavam mais preocupados com a vontade de Deus. A nação de Israel estava se desviando por completo, com exceção os mais necessitados, mas os mais ricos e poderosos, eles não estavam mais com o temor do Senhor.
Eles não queriam mais saber de Deus. Eles não estavam mais com aquele temor que os aproxima do Senhor. Então, por este motivo, o Senhor, Deus, levanta este profeta mais uma vez, mais um profeta, para adverti-lo a mudarem de direção. Se eles não mudassem de direção, Deus iria dar um castigo para eles. Infelizmente, nós conhecemos a história. A nação de Israel, mesmo diante da advertência do profeta Amós, não mudou o seu comportamento, então eles passaram a sofrer dentro do cativeiro babilônico. Isto a história nos fala, mas Amós deu a palavra de Deus. Amós, ele foi um homem de Deus que profetizou naquele tempo. Aquelas pessoas que ouviram a voz do Senhor através do profeta foram salvas, porque a salvação veio pelo ouvir daquele profeta. E aquelas pessoas, então, acreditaram e prosseguiram a sua vida. Neste contexto, Amós é chamado por Deus enquanto exercia suas atividades rurais, conforme Amós 7, versículo 14 e 15. Amós era um boiadeiro, era um homem que cuidava da roça, podemos dizer assim, na zona rural. Ele não tinha linhagem sacerdotal, ele não fazia parte da genealogia dos sacerdotes, ele era um homem totalmente fora do pensamento judaico que um dia ele poderia ser um profeta. Dentro da nação judaica, os profetas, os sacerdotes, tinham que vir da linhagem sacerdotal. E Deus escolhe, então, um homem lá fora deste sistema. Deus escolhe um homem que não tinha nenhum estudo com relação à linhagem sacerdotal, e então o instrui e faz com que ele se tornasse, então, profeta, um dos profetas mais importantes da nação de Israel, ao ponto dele ser um profeta canônico, e as Sagradas Escrituras está trazendo para nós, inspirada pelo Espírito Santo, exemplos deste homem para nosso viver diário. Amós foi um homem usado por Deus, e nós vemos aí que Deus, ele levanta pessoas, os mais carentes, às vezes, para poder ser usados por Deus. Nós vemos já neste tópico, meus queridos professores, e enfatizem isso com os seus alunos, que Deus não faz acepção de pessoas para usar. Pode ser jovem, pode ser adolescente, pode ser senhora, pode ser qualquer pessoa, não importa a classe social. Quando Deus levanta e capacita, ele não olha para condição financeira e não olha para a sua capacidade. Ele levanta, capacita e transforma num homem poderoso segundo a sua vontade para poder influenciar a sua nação. Mas quando Deus quer, ele também usa pessoas que já estão no poder. Mas a maioria das vezes, através deste exemplo, nós vemos aqui que o profeta Amós era um boiadeiro, era um homem que cuidava de gado, era um homem que cuidava da roça, podemos dizer assim, não tinha linhagem sacerdotal, e Deus então levanta ele para ser um dos maiores profetas que a nação de Israel já teve. O segundo ponto desta lição diz a estrutura do livro. A profecia de Amós está dividida em três partes principais. Esta profecia, ela está dividida em três partes. Primeiro, o julgamento de Deus às nações vizinhas e o seu povo. Está escrito em Amós, capítulo 1, do versículo 1, 2 e 16. Por intermédio da profecia, Amós expõe os pecados das nações, bem como o julgamento de Deus diante deles. Foram proferidas 7 veredictos, 5 às nações vizinhas e 2 ao seu povo, Judá e Israel. 7 vereditos foram proferidas contra a nação, 2 contra a nação de Israel e 5 contra as vizinhanças. Deus não faz acepção de pessoas, não faz acepção de nação. Nós precisamos entender isso com relação ao seu julgamento. Deus, no momento em que ele traz esta mensagem de advertência, ele olha também para a nação ao redor de Israel, que estava também invadidas no pecado. Estava ajudando a nação de Israel a ter esta influência pecaminosa que não combatiam
né, esta opressão que a nação de Israel estava fazendo em favor dos pobres. O segundo ponto, o segundo subtópico é a subdivisão número 2 do livro, que diz Sermões e Julgamento Futuro de Israel, a partir do capítulo 3, do versículo 1, 6 e 14. Israel se desviou do caminho reto e buscou para si tesouros provenientes da corrupção. A nação de Israel estava totalmente corrompida. Estava subornando, como eu falei no início, reis, sacerdotes, todos aqueles que tinham algum poder para poder oprimir os povos, para poder oprimir aquelas pessoas que estavam passando pela aquela situação de miséria. Eles não tinham compaixão para aquele povo. A nação fazia sacrifícios, mas estava cega espiritualmente. Não importa, meus queridos irmãos, nós ofertarmos na casa de Deus se nós não estivermos com o nosso coração puro e reto diante do Senhor. Antes de receber a nossa oferta, o nosso Deus quer primeiro o nosso coração, que é o coração do ofertante. Então a nação de Israel estava fazendo sacrifício, mas os seus corações estavam totalmente corrompidos com o pecado e com a corrupção. A terceira divisão deste livro diz Visões de Amós e a promessa de restauração, capítulo 7, a partir do versículo 1, 9 e 15. O profeta recebe visões de destruição por gafanhotos e fogo e clama por misericórdia. Logo depois, Deus avalia Israel pelo prumo e encontra tortuoso. O profeta, então, ele tem uma visão, meus queridos irmãos, de gafanhotos atacando aquela nação. Então, o Senhor avalia e tem, então, um entendimento que Israel não estava andando segundo o seu coração. A corrupção era generalizada. O sacerdote acusou Amós de conspiração e declarou que Betel era santuário do rei e templo do reino. Amós 7,13. O cativeiro assírio viria como sentença seguida de um período silencioso de Deus. O cativeiro chegou, meus queridos irmãos, como nós falamos aqui, veio para a nação de Israel e seria então um período silencioso que Deus se colocava em um período em que ele não dizia nada e não falava mais com aquela nação através dos profetas, para que eles pudessem então entender o seu pecado e se voltasse para os caminhos do Senhor. O terceiro ponto dessa lição vai dizer a mensagem de Amós. Deus escolheu Israel por seu povo em propriedade particular, mas repetidas vezes a nação se apartava dele. No tempo de Amós não era diferente. O povo não vivia em guerras e era próspero, mas esquecera do amor ao próximo. As injustiças sociais e a corrupção religiosa eram práticas comuns. Então, este povo estava invadido, estava dentro de uma corrupção generalizada, tanto na parte financeira quanto na parte religiosa, né? Como eu falei, os sacrifícios que eles ofertavam não era mais aceito por Deus, porque Deus queria que eles voltassem o seu coração para eles, que Deus, eles se arrependessem dos seus pecados. Então Deus, ele resolve então castigar severamente esta nação. Israel sentia-se seguro pelo fato de ser a nação escolhida para cumprir rituais e sacrifícios da lei, supondo que assim encobriria sua vida imoral. Deus, ele está vendo as nossas condições espirituais, tudo aquilo que nós fazemos, Deus está vendo. Não adianta nós pensarmos que fazendo sacrifício, fazendo votos, fazendo favores diretamente para Deus, sem mudar a nossa conduta de vida cristã, que Deus aceitará o nosso sacrifício. Primeiro, Deus quer que nós nos voltamos a Ele. Primeiro, Deus quer que nós nos achegamos a Ele, conhecemos o seu favor, a sua vontade, mediante a palavra de Deus. Após isso, nós entregamos nossos propósitos, entregamos os nossos votos, para que Deus possa fazer com que a nossa vontade esteja alinhada com a vontade dEle. E então, as promessas e os cumprimentos das promessas e as bênçãos de Deus
recaiam sobre a nossa vida. Individualmente é assim, nacionalmente também é assim, quando um governo, que é um governo que se volta a Deus, todo o povo se alegra, todo o povo tem as bênçãos de Deus com relação ao governante, porque o governante está fazendo algo que está alinhado com a vontade de Deus. Individualmente também é do mesmo jeito. Quando o governante não tem temor a Deus, toda a nação sofre com isso. Esse deve ser o nosso desejo diário: buscá-lo com afinco e praticar sua palavra integralmente, sem esquecer que Deus tem o prumo nas mãos. Deus, ele mede os nossos sentidos, os nossos corações, ele sabe das nossas intenções. Por isso nós precisamos entender a vontade de Deus a cada dia, mediante a sua palavra. Como nós entenderemos o que Deus quer para as nossas vidas se nós não conhecermos a palavra de Deus, se nós não estudarmos sobre aquilo que Deus é, aquilo que Deus faz e aquilo que Deus continua fazendo para o seu povo? Amém? Para concluir, diz: buscar e viver a palavra de Deus é um dever de todo cristão. O ministério profético de Amós nos ensina que não devemos ser omissos às injustiças sociais. Jesus nos chamou para ser sal da terra, fazer a diferença nessa sociedade corrompida pela ganância do pecado. Então, este é a finalização desta lição: Jesus nos chamando para ser luz do mundo, para ser sal da terra, para fazer a diferença. Você, meu querido jovem, adolescente, faça a diferença na sua escola, na sua universidade, no seu trabalho. Professor, tenha isso em mente, que você é um homem, uma mulher de Deus que está fazendo a diferença no reino de Deus, tratando com assuntos seríssimos a respeito da palavra de Deus. E através deste exemplo de Amós, através das profecias de Amós, que nós possamos extrair para nossas vidas que nós não devemos tratar os pobres e necessitados com indiferença. A nossa conduta cristã nos faz a tratar essas pessoas com igualdade. Nós temos que tratar essas pessoas com igualdade. Nós não temos que achar que, porque nós temos alguma coisa, algo a mais, que essas pessoas são menos importantes, melhor dizendo, para Deus, porque essas pessoas têm o mesmo valor para Deus. E a justiça de Deus nos faz entender que nós devemos tratar essas pessoas com igualdade e não oprimir. Através também do exemplo de Amós que ele tem nos dado, nós vemos que a chamada de Deus está para qualquer pessoa. Quando Deus chama, ele não olha classe social, ele não olha linha de sacerdotal, por exemplo, um filho de um pastor, ou um filho de uma missionária, ou um filho de um líder espiritual. Ele olha para aquelas pessoas que estão voltado com seu coração sincero para ele. E ele levanta e capacita essas pessoas para ser grandes homens de Deus dentro do reino dos céus, aqui, reino espiritual dos céus, aqui na terra. E nós fomos chamados para isso. Nós fomos chamados para fazer a diferença, para sermos homens e mulheres de Deus que façam esta obra maravilhosa em prol do seu reino. Tá bom? Queridos, fiquem todos na paz. Espero que você esteja extraído algo dessa lição, que eu possa ter lhe ajudado com estes comentários. A próxima lição nós veremos aqui sobre Obadias, o profeta Obadias, exemplos de vida que também nós extrairemos para os nossos dias, tá bom? Fiquem todos na paz e até a próxima aula, se Cristo, nosso Senhor Jesus, nos permitir.